Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Pessoal, eu estou com essa churrasqueira elétrica e, inclusive, eu já tive algumas churrasqueiras dessas, né? Muito bom, né? No tempo de chuva, tempo, né? Tempo frio, né? Para quem não tem uma churrasqueira no lugar coberto e para quem gosta de uma carne feita nesse tipo de churrasqueira, né? Eu gosto, particularmente, é um sabor, né? Como qualquer outro churrasco, né? É até mais saudável, eu acho, do que carvão, né? Aqui nós não temos monóxido de carbono. Enfim, né? Eu também gosto de churrasco feito na grelha também, na churrasqueira convencional, enfim, né? Então, a questão aqui não é essa, tá? Cada um, né? Desde quando nós nos alimentamos de alimentos saudáveis, né? Que mal tem, né? O importante é cuidar da saúde e saber comer, né? A quantidade no tempo certo, que isso com certeza nos prolonga a nossa vida cada vez mais. E nos dá aí, né? Uma qualidade de vida muito melhor, tá bom? Pessoal, é o seguinte, essa churrasqueira, eu ganhei ela faz uns 3, 4 dias, né? Inclusive eu não tive tempo de mexer. E a minha cliente falou o seguinte, falou, Paulo, eu tenho uma churrasqueira aqui, ela tá nova, né? Eu vou dar pra você ela, porque do jeito que ela chegou a gente não usou. Vocês podem observar aqui que eu tenho aqui a grelha dela, a gradinha dela, tenho aqui a bandeja, e realmente a churrasqueira nunca foi utilizada, né? Quando eu cheguei em casa, eu falei, nossa, é nova mesmo. Inclusive estava na caixa, né? A caixa já foi pro mato, já a molecada já rasgou. E eu falei, bom, segundo ela, a churrasqueira está nova. Eu perguntei qual o problema que a churrasqueira teve, né? Inclusive estava fechada, eu abri, vocês podem observar. Ela falou, não, a gente chegou, a gente foi testar ela, a gente ligou ela no ponto elétrico e ela deu um estouro, né? Estourou e não funcionou mais. Aí a gente guardou para lá, não testou também, né? Enfim, primeira coisa, nós temos aqui, né? Esse cabo, vocês podem notar, é 127 volts, tá? E aqui nós temos esse ponto, deixa eu tentar mostrar para vocês aqui, ó. Ele é de 20 amperes, tá? Olha lá, as informações não constam aqui, tá? Mas ela é 20 amperes. Porém, esse ponto elétrico aqui é um ponto antigo, tá? Ele não está dentro do padrão, né? Que é o novo padrão que nós temos aí, né? E ele é 10 amperes, né? Então ele fornece uma corrente de 10 amperes. Porém aqui, né? É a capacidade né, da velocidade aqui da minha amperagem é 20 amperes. O que aconteceu? Segundo ela, colocou no ponto elétrico e na casa dela eu fiz alguns reparos de instalação elétrica, inclusive eu estou fazendo uma reforma lá, os vídeos estão no canal, as fotos estão no perfil do meu Facebook e eu fiz algumas alterações, tá? E lá os pontos elétricos são tudo 10 amperes, como nessa casa também é 10 amperes, ok? E presumo eu, como a fiação na casa dela é uma fiação muito antiga, como também essa aqui é, quando ela conectou, né, esse plug no ponto elétrico, que ela fez isso daqui, ó, eu vou ligar para vocês verem aí, tá? Ligou ele, certo? Acabou estourando e ela, né, acreditava-se que era, né, a churrasqueira. Também ela não fez o teste em outro local, ok? Também ela não levou na loja que ela comprou, enfim, né? E ela pegou e me deu. Bom, cheguei em casa, né? Falei, bom, hoje eu fui no mercado, comprei um pernilzinho lá, falei, vou passar um pernilzinho na churrasqueira. É, provavelmente o problema deve ser aqui dentro. Vocês podem notar que não tem nada de anormal, ok? Não tem vestígio nenhum de queimado aí, ok? Inclusive, né, está desligado. Se eu vir aqui, né, vou ligar o meu multímetro, se eu vir aqui, deixa eu tentar colocar na posição aqui que a gente possa medir aí, e testar, né, a corrente dessa churrasqueira, ela vai funcionar corretamente. Basta eu colocar aqui uma ponta da minha ponteira aqui e a outra aqui, tá? E eu tenho aqui de 125, né, volts, a minha intenção é essa. Que é o que a minha churrasqueira é, ok? Bom, está tudo ok. E o que acontece, pessoal? Então eu vou fechar ela, né? Então, se o problema fosse aqui, eu ia fazer o quê? Fazer uma solda, fazer uma emenda, né? Fazer um reparo e prontinho, né? Eu vou ligar aqui para vocês, para a gente testar junto. Está funcionando, ok? Ela deve ser ligada com água embaixo, tá, pessoal? Evitem usar essa churrasqueira, ela seca, tá? Inclusive não funciona. Então ela tem que ter água, que a água vai ser aquecida, o vapor da água que vai fazer com que a carne venha assar. Eu estou com um pouquinho de água aqui, vou jogar na resistência aqui, nessa base aqui. Olha lá, tá vendo? Então ela está, e rapidamente, né, vou desligar aqui, ela aquece, por quê? É um equipamento potente, ok? Então eu recomendo, como é um equipamento que ele é utilizado por um longo período, né? Então se ele ficar sendo ligado numa tomada, né, pessoal, que fornece uma corrente muito baixa, né, no caso 10 amperes,
também a fiação não vai suportar. Isso pode acontecer o quê? Da fiação superaquecer, né? Vindo a danificar o equipamento seu, tá? Seja uma churrasqueira, seja uma outro tipo de ferramenta, eletrodoméstico, né? Ou até mesmo danificar o ponto elétrico, fazendo com que o mesmo, né, venha a sofrer um curto-circuito, né, danificando, né, todo o seu circuito elétrico da sua residência. Então é importante nós termos cuidado. Ah, Paulo, mas como é que vai fazer agora? A sua tomada também é 10 amperes? Como é que você vai fazer agora, né? Você vai puxar uma extensão de uma tomada mais potente? Sim, claro. Eu vou utilizar o ponto elétrico que eu tenho aqui do micro-ondas, tá? Que é um ponto elétrico de 20 amperes. Como micro-ondas também é um equipamento potente, necessita dessa, né, dessa potência, né, na tomada, digamos assim, tá? Então é importante isso, ok? É a mesma coisa de um carro de baixa cilindrada, né, de uma motocicleta de baixa cilindrada, você querer subir ela em quinta, né, numa subida, não vai subir, dependendo da velocidade que você tiver, ela vai perder, né, a velocidade. Então a mesma coisa é um ponto elétrico, para fornecer uma quantidade legal de corrente, de velocidade de corrente, né, uma amperagem boa, né, que amperagem nada mais é do que a velocidade da corrente elétrica, né, que percorre ali, né, aquele circuito elétrico, para você entender de uma maneira mais simples. Então, você providencie rapidamente aí, né, pelo menos, né, ao menos aquela substituição daquele ponto elétrico, ok? Colocar uma fiação mais grossa, né, tomadas do novo, né, do novo padrão, ok? E faça o aterramento aí. É importante isso também para o equipamento, ok? Agora eu vou fechar a churrasqueira, tá? E vou providenciar aqui a minha extensão para a gente ligar uma tomada legal, tá? Para que eu possa utilizar aí. Eu vou fazer aqui, hoje é domingão, fazer aquele pernilzinho assado, que é uma delícia, tá? Com linguiçinha, tá bom? Então é isso aí, gente. Então um abraço para vocês. Espero que mais essa informação aí seja útil, né, para as pessoas que curtem, que acompanham, né, os trabalhos de Paulo Pedreiro no canal Speedwork Informática. Valeu, gente. Um bom domingo a todos, né? Claro que você não vai ver esse vídeo somente no domingo, né? Mas hoje é domingo, tá? Uma boa semana, ok? E não deixe de dar a sua opinião, de fazer a subscrição no canal, para que você possa receber vídeos como esses e muito mais, com informações relevantes para as pessoas que realmente buscam informações sérias, né, e de fontes confiáveis, tá, na web. Um abraço a todos vocês e fiquem com Deus. Tchau, tchau.